Boa noite, meu pessoal de casa. Desculpa pela demora, mas eu prometo compensar bastante vocês hoje nessa noite maravilhosa, que está só começando. Hoje a gente tem Lucas Soares, participação da minha amiga Jarle Almeida também, minha amiga Luana Freitas. Então vocês não perdem por esperar, vocês não perdem por o atraso que a gente fez aqui. Meu desculpa para vocês, de verdade. Prometo compensar para vocês bastante hoje. Para a gente começar, vamos agradecer a Deus por hoje. A gente está com saúde, né? A gente está bem. Alguns se recuperando. Outros já não podem estar com a gente, mas infelizmente são coisas de Deus e só basta a gente aceitar e acreditar que tudo vai melhorar. Eu vou cantar uma música para vocês agora que eu acho linda, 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 linda demais. Eu tenho certeza que o pessoal de casa também vai gostar muito. Vamos lá? Vamos lá, meu povo de casa. Isso aqui é lindo demais, lindo, lindo. Quem sabe canta comigo assim, viu? Acredite, é hora de vencer. Essa força vem de dentro de você. Você pode até tocar o céu se crer. Acredite que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-herói. Os nossos sonhos a gente é que constrói, é vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível pela fé. Campeão, vencedor, Deus da asa, faz teu voo. Campeão, vencedor, essa fé que te faz imbatível, te mostra o teu valor. Nosso lado está só começando. Obrigado, meu Deus. Quem sabe em casa vai cantar junto comigo, mais ou menos assim, ó. Acredite que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-heróis. Os nossos sonhos a gente é que constrói. Você pode quebrar as barreiras, você pode ultrapassar e vencer. Deus da asa, faz teu voo. Essa música aqui é linda demais. Vou fazer mais uma música para vocês que marcou a minha história. E eu tenho certeza que só não a minha, a de vocês, já bem em casa, tá bom? Essa aqui é linda demais. Vamos fazer ela? Sucesso, meus padrinhos. Dos meus padrinhos, Matheus e Cauã. Essa aqui é linda demais. Marcou minha vida e a sua também, eu tenho certeza.
Vamos todo mundo relembrar, Finecap 2017 foi mais ou menos assim. Puxa de nessas horas pra gente, vai. E você de lá e eu de cá, olhando o mesmo céu, que distância cruel. Assisto o tempo passar e tu me dispensar, olhando o celular. Metade do meu coração só quer te ver de novo, e a outra só pensa em você. Não tem nenhum espaço pra eu amar alguém de novo. Em mim só existe você. Nessas horas que eu nem ligo pra dinheiro, é aí que eu percebo a falta que me faz você. Nessas horas que eu nem ligo pra dinheiro, pra eu me sentir inteiro, eu só preciso de você. Distância cruel. Eu assisto o tempo passar, tento me dispersar, olhando o celular. Metade do meu coração só quer te ver de novo, e a outra só pensa em você. Passo pra eu amar alguém de novo. Em mim só existe você. E nessas horas teu sorriso é passageiro, é aí que eu percebo a falta que me faz você. E nessas horas que eu nem ligo pra dinheiro, pra eu me sentir inteiro, eu só preciso de vocês. E nessas horas teu sorriso é passageiro, e é aí que eu percebo a falta que me faz você. E nessas horas que eu nem ligo pra dinheiro, pra eu me sentir inteiro, eu só preciso de você. Bom demais, menino. Faz roubar um alguém aqui, porque, meu filho, essas músicas aqui requer muito da pessoa, viu? Requer demais da gente essas músicas. Então, bom demais. Já tem doação? Já tem doação. De quanto que é a doação? Deixa eu escutar aqui. Ah, de quanto? Caramba. Mal começamos a live, fizemos só duas músicas. Já começou a chegar a primeira doação aqui. E com chave de ouro, tá bom, gente? A gente abriu o cadeado aqui com chave de ouro. Todo o pessoal do supermercado Donatão. Aras Donatão também, é isso? Aras Donatão, meu parceiro Eduardo, muito obrigado. Doaram agora 0,5 tonelada de alimento para vocês, tá bom? 0,5 tonelada de alimentos não perecíveis para vocês, para a gente distribuir para todos os nossos músicos, todas as famílias carentes de Uiraúna e região, tá bom? Muito obrigado de coração a todo o pessoal, Supermercado Donatão, Aras Donatão, beijo todo especial para vocês, tá bom? Meu parceiro Eduardo, tamo junto, Deus te abençoe, tá bom? Oi? Sim, todo o pessoal que está em casa também, deixa eu mandar um beijo para vocês, tá? Pega meu celular aqui. Deixa eu dar uma olhada. Deixa eu olhar aqui, todo o pessoal que está no YouTube junto com a gente assistindo. Mandar um beijo aqui para todo mundo, tá bom? Deixa eu olhar.
Edna Menezes, Francisca Nascimento, Daniele Gomes, Ana Paulo, Daniele Gomes, Raquel Marques, deixa eu olhar aqui mais, Jarlane Costa, Júnior Alencar, Deise Santos, Dudu da Mídia, todo o pessoal aqui, tá bom? Enfim, rapaz, simbora de forró das antigas, vamos? Deixa eu tirar esse pedestal daqui, pra gente cantar um forrozinho das antigas, que eu tenho certeza que o pessoal de casa quer dançar, quer curtir, quer beber, e vamos lá, né? Puxa pra nós aí, meu sanfoneiro, vai! O nome da música é Planeta de Cores, tenho certeza que todo mundo em casa conhece e vai cantar junto comigo, tá bom? Vem! Naranaraná. Vou deixar como está. Vai ser mais uma história infinita. Quem sabe até vivemos uma vida. Se não sentimos sós, isso não quer dizer que já é tarde. E a vida desfez pra nós. Mas agora não dá mais. Melhor você que meu destino. Mesmo com toda a dor aqui dentro, não podemos bloquear nossos caminhos. Talvez descobrirá a nossa história não foi só um minuto. Não sei futuro nenhum pra nós. Mas agora não dá mais pra viver, amar como antes. Talvez o medo de querer, mas não vê. Dá uma pausazinha aí pra gente. Majoação chegou? Chegou Majoação? De quem agora? De quem? Deixa eu olhar aqui. Em nome de Tropical Magazine, Joana e Marcelo acabaram de doar. O quê? Doaram o quê? Pronto, daqui a pouco a gente passa, né? Mas está confirmado já. Danilda Santiago também. Grande beijo, uma boa no seu coração, tamo junto, viu? Muito obrigado por doar aqui na nossa live beneficente. Valor de R$50, não é isso? Danilo Santiago. Beijo todo especial, viu, meu amor? Tamo junto. Mais alguém? Mais alguém? Mais alguém? Mais alguém? Alexandre Unifrutas, sou do pessoal Márcio do Unifrutas. Parceria forte de sempre com a gente. Valor de R$100, né? Valor de R$100, sou do pessoal da Unifrutas. Beijão todo especial pra vocês, tá bom? Vamos fazer mais sucesso pra galera? Sucesso Cavaleiros de Forró, eu tenho certeza que todo mundo em casa gosta de beber, gosta de curtir, gosta de dançar, mais ou menos assim. Assim, ó. O meu coração precisando do seu amor pra viver. A minha boca precisa dos teus beijos pra sentir prazer. O meu corpo perde-se um corpo que me dê calor. Só você me faz ser o que eu sou. E se eu sou amado, sou por você. Deixa eu te dar amor, deixa eu te dar prazer. Você é tudo que eu quis, eu sou muito feliz vivendo com você. E o que a gente plantou, a gente vai colher. Você me realiza e eu te realizo com meu prazer. Assim ó, você me beija a boca e eu te deixo louca. Me chama de amorzinho, te digo beijinho, eu amo você. Se eu te vejo se roupa, a gente faz loucura, é uma de doçura, é o nosso prazer. A gente faz loucura, é uma de doçura. Faz um sucesso pra vocês. Ó, a
vontade que eu tenho é cruzar os sete mares à procura de um lugar, uma ilha pra ninguém nos encontrar, viver pra te amar, sem pressa de chegar. Oh, oh, oh. A vontade que eu tenho é pegar a carona num primeiro disco voador, pra mais te desfrutar todo esse amor, botar você num colo pra ninar, te amar como se deve amar. Me diz aí, me diz o que é que eu faço pra você acreditar que esse coração ainda guarda o seu lugar e não vai conseguir se acostumar, pois sua falta chega a incomodar, congela tudo seu, seu calor. Se eu te amei, não foi mentira. Se eu me entreguei, foi por amor. Tanta solidão. Então vem longe da sua paixão. Salvar meu coração, venha salvar meu coração, venha salvar meu coração. Dá uma pausazinha, né, agora? E aí, Fagner, doações? Até agora não, Lucas, mas a galera tá aí, viu, ligadinho na live, tá? Galera do Rio Grande do Norte, você mandar um abraço, mandar um beijo, viu? Não esquece não, tá? Todo mundo conectado com você. Galera de Mossoró, tá? Acompanha aí, vai. Galera de São Paulo também, tá junto. É, muita gente chegando aí na nossa live, graças a Deus. Coisa boa demais. 350 pessoas aqui assistindo ao vivo, simultaneamente, junto com a gente. Graças muito obrigado de coração a cada um de vocês. E vamos doar, gente. Doar que o povo está precisando, os músicos, todo o pessoal da classe de festa, todos os autônomos em geral estão precisando dessa sua doação, tá bom? Então, o pouco que você tiver já vai ajudar muita gente, eu tenho certeza disso. Alguma doação pra gente aí, Fábio? Chegou agora, hein? Agora, mais quem tinha? Dudu, viu? Olha que legal. Doutor Dudu, meu parceiro Dudu, amigo. Coisa isso. Boa. Um valor de quanto? Do Bloco Turbinados, viu? Todo o pessoal do Bloco Turbinados, um beijo todo especial pra vocês, tá, meus amores? Vocês já fazem parte de mim, já. Olha, ele tá doando R$100, hein, Lucas? Que bacana, né? Todo o pessoal do Bloco Turbinados, R$100 também, isso. Né? Isso. Ó, todo o pessoal do Ceará assistindo com a gente. Isso. Todo o pessoal de Imaculada também. Deixa eu olhar aqui. Todo o pessoal da minha cidade, o Iraúna. Um beijo todo especial para vocês, meus amores. Um cheiro, tá bom? Todo o pessoal do Ceará, Maceió. Deixa eu olhar aqui. Tá Amanda Silva. Ligado, viu, Lucas? Tá todo mundo ligado. A gente mais. Todo mundo em casa. Agora, aí. 440 pessoas assistindo a gente simultaneamente no YouTube. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês aqui junto com a gente. Mais alguma? Ainda rapaz, não. Hoje quem está participando com a gente, quem está abastecendo a gente aqui, ó, um dos abastecedores aqui de cerveja hoje é a Cerveja Elétrica. Todo o pessoal da Cerveja Elétrica lá de Pau dos Ferros, que é top demais. Respeita esse chope aqui, ó. Daqui a pouquinho, quando eu terminar a live, nós vamos tomar ele todinho. Esses 40 litros de chope aqui, vai se embora no instante, viu? Respeita aí, Cerveja Elétrica. Um beijo todo especial para vocês. Minha amiga Justina, um cheiro. Tá bom? Todo o pessoal também, ó, de Iraúna, Galego Bebidas, sou ele que abasteceu a gente em tudo, tá bom? Aqui, ó, Galego Bebidas, tem que respeitar o homem aqui, ó. Filme o culé do homem aqui, rapaz. Filme o culé do homem aí. Meu parceiro Galego Bebidas, sou ele que abasteceu a gente aqui, ó, de Skol Beats, foi... Agora vem Budweiser, Estela, né? Corona, foi todo mundo aqui, só não foi o coronavírus, mas foi Corona Cerveja, viu? Só não foi coronavírus, foi Corona Cerveja. Tá chegando mais gente, hein, Lucas? Tá chegando mais gente? Deixa eu dar uma olhada. Bastante gente aqui, a galera não para de... O pessoal não para, né? Não para, graças não. A Deus, graças a Deus. Tá chegando mais quase ainda. 500 pessoas junto com a gente. O pessoal já tá perguntando pro Jarle. Jarle, daqui a pouquinho vai entrar, vai cantar uma pra vocês, tá bom? Pro pessoal de Mossoró.
Mais uma doação, Lucas. Mais uma doação? Mais uma doação. Diga aí. Nosso parceiro Damião, todo o pessoal massa da Kaique Ótica, um beijo todo especial para vocês. Meu parceiro Damião, minha amiga Andréia também, um beijo todo especial para vocês, tá bom? Ele doou cinquentão, Lucas, cinquentão para ajudar reais, a gente. Mais R$50 pra gente, coisa boa, rapaz, coisa boa. Demais. Alô, Damião, aquele abraço, meu irmãozinho, tamo junto, valeu. E não podemos esquecer também da nossa provedora oficial de internet, que é a Underline, nosso parceiro André. Tá toda essa produção aqui top, fazendo com que isso aconteça, mas não poderia faltar uma internet boa para transmitir para vocês, né? E ele está junto com nós aqui também, meu parceiro André, todo o pessoal da Underline Telecomunicações, tá bom? Meu vereador Mazinho da Vazante, abração todo especial, Luca, meu parceiro galera, Netinho Caçados a também. A galera também de Alexandria está acompanhando. Alexandria também, coisa boa demais. E Martins também. Todo o pessoal massa de São Paulo, José que eu tenho certeza. Penha, como muita é? Gente, José da Penha, José também da Penha tá chegando aí. Bem peso, um beijo pra vocês, meus amores. Tenho certeza que muita gente em São Paulo também tá assistindo a Lucão, gente. Blumenau tá com a gente. Todo o pessoal de tá Blumenau sempre? Também. Tá chegando longe, hein? Eita, vai longe. Coisa boa demais. Tem quase 500 pessoas na live já, né? Ela é de Goiânia também, lá do Pernambuco, viu? Goiânia chegou Goiânia. Com a gente também. Como é? Já de mais de 1.000 impressões na live. A live já cansou mais de 1.000 pessoas. Maiane Costa, Maiane Costa de Brasília, está acompanhando Costa, sua live. Beijo, né? beijo. Vamos fazer mais sucesso para a galera? Vamos recordar Desejo de Menina, que eu tenho certeza que todo mundo de casa está esperando por essas aqui. Vamos lá? Puxa para nós, meu sanfoneiro. O nome dele é Lucas Soares. Lucas Soares. Olhe para mim, seja capaz de falar sobre nós dois. Se me quer para sempre ou é só um momento. Sair da cama e que me trata como um simples passatempo. Minha rotina é esperar por você, mesmo sem saber. Será que ele vem ou então vai me ligar? Eu te amo, mas assim não dá. Fico desesperada te esperar. E o tempo que parece não passa. Eu em frente à TV pra tentar esquecer que eu estou amor esperando por você. Olhe pra mim, seja capaz de falar sobre nós dois. Se me quer pra sempre ou é só um momento. É tão intenso quando ama, mas é só sair da cama. E me trata como se tempo. Eu te amo, mas assim não dá. Fico desesperada te esperar. E o tempo que parece não passar. Eu em frente à TV pra tentar esquecer que eu estou amor esperando por você. Demais, meu parceiro Galego do Crediário, abração todo especial, meu amigo, tamo junto, muito obrigado. Mais um sucesso pra galera, mais um Desejo de Menina, vamos lá? Esse solinho é apaixonado demais. E sabe, vai cantar de casa junto comigo assim, ó. Carícias e declarações de amor. Testemunha o nosso cobertor. A minha cama está tão fria sem você. O meu corpo já não sabe o que é prazer. Que vontade de ter você. Nossas fotos sobre a mesa. Só um segundo. Em casa, no trabalho, no meu mundo. Eu girei em torno só de você.
490 pessoas assistindo a gente aqui simultaneamente. Beijo pra vocês, tá bom? João Vitor Paiva, tamo junto. Cristiane Meirelles, João Filho, Nova Oriente, todo o pessoal do Piauí. Shirley Moreira, Vanúzia Vidal, João Vitor Paiva, okay. Oi. Tainá Lira, Maria Barbosa, beijo todo especial pra vocês, ó. Estou aqui em Curitiba, manda alô para mim, meu esposo Rondinelli, parabéns Lucas, vai ajudar muita gente, belo trabalho, saudades da minha Paraíba. Beijão galera... todo especial, Maria Batista, todo o pessoal de Curitiba. Lucas, Juazeiro da Bahia também está acompanhando a gente, tô meu filho. Aqui, tô vendo aqui, todo galera pessoal de Juazeiro... Natal, rapaz, que legal, hein? Todo pessoal de Natal. Todo mundo em geral acompanhando a live. Anápolis também, Anápolis. Londrina, Lucas, não esquece, tá aí com a gente, viu? Eita, coisa boa, Praia Londrina. Grande, São Paulo também. Show, saudade. Lucas, a galera dos teus filhos também, tá tudo aí acompanhando, rapaz. Não esquecer? Como? Os teus tios, tios. Meus tios, os tios também. É meu muito, tio né, Veinho, meu tio Veinho lá em São Paulo, Aline. Meu novo neguinho, priminho que tá neguinho. Chegando também, tá lá, né? Neguinho, meu amigo Neguinho também, oi, meu tio oi. Neguinho. Beijão todo especial, Daiane também. Como? Cleilton também, todo o pessoal da loja Playvest, nossos patrocinadores oficiais, Tami Sex Shop também. Um beijo todo especial para vocês, tá bom? Já ultrapassamos mais de 500 pessoas na nossa live simultaneamente aqui. Todo o pessoal de Natal também, Dr. Severiano, Maceió, Alagoas, aqui não para, tá, gente? Aqui não para, não para, não para, não para de verdade. Ela é do Rio, Rio, todo Rio. Todo o pessoal perguntando Rio. Por Luana também, ó. Luana daqui a pouquinho vai entrar junto com a gente também. Mais uma doação, mais uma Lucas. Doação, quem mais? Mais um coração. Meu parceiro Mazinho da Vazante, quanto? R$400, nosso vereador, boa. Mazinho da Vazante, muito obrigado, meu rapaz, tamo junto, tamo junto. Um abraço pra você, Mazinho, Fagner, tamo junto. Vamos mostrar um pouquinho dos nossos produtos aqui agora. Nossa. Nossos alimentos aqui que chegaram hoje pra isso. Gente, tem como mostrar aqui? A mesa, tem como? Vocês dão um jeito, né? Eu sei que vocês dão um jeito, vocês são foda. Tô aqui do lado... Afastar um pouquinho pra cá? Fortalecendo, né? Vamos lá? Pode já? Pode mostrar aqui? Tá pegando aí? Tá pegando? Tá pegando aqui a mesa? Eu quero mostrar aqui essas comidas que vieram pra cá hoje, porque hoje tá chique demais, viu? Não é porque... Uma delícia, hein? Não é porque meu aniversário de 18 anos, não, mas tudo bem, né? Olha, gente, essas mini pizzas aqui top, lá de Uraúna, ó, tudo aqui produzido pelo pessoal de Uraúna, tá bom? Essa aqui, essas mini pizzas aqui, deliciosa. Todo o pessoal da Eliano Pinto, lá doceria. Essa aqui é top demais, Ladoceria. Top demais. Top todo, demais mundo, todo mundo conhece lá doceria. Ó, todos os nossos docinhos aqui foi feito por nossa amiga Leisiane Confeitaria. Beijo, minha amiga Leisiane, esses docinhos Confeitaria. Aqui. Ó, docinhos maravilhosos. Vou mostrar o cartãozinho, né, que tá aqui, ó. Nosso cartão, pessoal, conhecer mais. Aqui, né? Ó, Leisiane Confeitaria. Beijo, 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 meu amor. Nosso bolo aqui também, ó, tem um L bem grande aqui, esse tubo feito minha amiga Raesca. O bolo feito por minha fonoaudióloga Yasmin, muito obrigado, meu amor. Sabia que você ia fazer isso por mim, sempre me dá um bolo, né? Sabia que você não ia faltar também, não. Salgados aqui, ó,
Salgados não deixaram faltar hoje, amiga Perpétua Salgadas. Tem que ter, né, Lucas? Beijo, beijo a todos, pessoal. Pode Perpétua faltar Salgados. O salgado aniversário, né? Com certeza. Fora o bolo, o principal é o salgado, né? A segunda parte é o salgado aí. Todo o pessoal do HDQ Hamburgueria também. Olha só isso aqui, gente, pelo amor de Deus. Eu tenho certeza que todo mundo em casa vai ficar com água na boca, viu? Olha, foca só isso aqui, foca só isso aqui. Aí, vou correr, foca, vou foca, foca, isso aí, foca. Esse aqui eu sei que você vai levar. Esse aqui eu sei que você vai levar. Não HDQ, vai Hamburgueria, trouxe lanche aqui para todos os meninos da produção. É, bacana, coisa, né? Coisa boa demais. Todo mundo se ajudando e é assim que a gente vai crescendo, não, Fagner? Certeza, certeza, sem dúvidas. Mais alguma coisa? Mais alguma coisa? Não, tem, né? Tem alguma coisa aí? Falou do Galego Bebidas? Galego Bebidas, né? Nosso abastecedor oficial aqui de hoje, isso, meu parceiro Galego Bebidas, mandou tudo aqui pra gente. Budweiser, Stella, tudo que era de cerveja, tudo que era de tônico lá, de Skol Beats, ele mandou pra nós aqui hoje, meu parceiro Galego Bebidas. E lembrando que hoje, especialmente pro dia da minha live, tá rolando promoção pra vocês lá, corre, tá bom? Corre, corre, então, né, Lucas? Corre, já liga pra ele, ele vai deixar aí no conforto da sua casa, todo o pessoal de Viraúna, tá bom? Estamos também com a Cerveja Elétrica, o melhor chope do Rio Grande do Norte, todo o Nordeste. Essa é gostosa, elétrica, viu, bicho? Hoje, quando terminar aqui, meu filho, isso aqui não rende, não. Aí não vai dar pra não ninguém, rende, não, meu pai. Quando nós terminar aqui, não rende, não. Já estão ali na Budweiser também, ó, o povo ali, ó. Galera já tá ali, já, bicho. Já tô, do céu, já, rapaz. Já estão na Budweiser ali também, ó. Deixa eu ver o pessoal que tá chegando também, viu, Lucas? Vamos fazer mais um sucesso pra galera, vamos. Bora. Lá? Vamos lá. Estamos quase chegando a 600 pessoas simultaneamente. Isso. Gente, quero agradecer de coração a cada um de vocês que está assistindo a gente ao vivo. Bom demais, muito obrigado de coração a todos vocês, todo o pessoal do Brasil tá acompanhando aqui pela Jarle, pela Luana, por mim também. Todo o pessoal se juntou e a união faz a força. E é isso aí que está dando aí, ó. Muita doação, graças a Deus. Muita gente assistindo a gente simultaneamente. E é isso aí. Bora fazer mais um sucesso para a galera. Meu parceiro Galego do Crediário, tamo junto. Em nome de vereador Mazinho de Avazante, abração todo especial, meu irmão, tamo junto, tudo pessoal, Netinho Calçados, Supermercado Nonatão, dou pra gente, ó, 1/2 tonelada de alimentos, todo pessoal, mas Supermercado é boa, hein, Nonatão, hoje, respeita sempre aí, sempre arrasando, galera do Nonatão, aquele abraço. Mais uma doação, Lucas, mais uma, antes de começar, meu filho, corre pra cá, chega, corri, foi doação, corri. E você vai cansar, viu? Deixa eu ler. Lê, vai. Boa noite, estou doando 20 quilos de alimento de Assis Fotografias. Tenente Ananias, estamos aqui curtindo sua live. Manda alô para a galera do Acesse Wi-Fi também da empresa de internet. Rio Grande abençoado, hein? Estão mandando aqui, ó. Alô também para todo o pessoal da Underline, viu? Doaram 20 quilos de alimentos, todo o pessoal de Tenente Ananias, de Assis Fotografias. Muito obrigado, meu amigo. Tamo junto, viu? Aquele RN abençoado, né, bicho? Vamos cada um fazer a sua parte, a união faz a força. O pouco que você tem já junta com mais aqui que a gente tem. E com isso a gente vai criando, vai fazendo mais aqui pro pessoal, não é isso? Vamos fazer mais um sucesso pra galera, essa aqui é linda demais. O que é que eu vou fazer, Brasil? O que é que eu vou fazer, hein? Rodrigo Lucas Soares. Pessoal de casa, vem curtir junto comigo. Mais ou menos assim, ó. Chama seus amigos pra assistir, compartilha a live e canta assim, ó. Não prometi verão, nem primavera. Meu mundo todo lindo pra você. Você sabe que um dia a chuva cai. Pra trazer de volta a felicidade. Se longe de você, meu amor, é só
prometi verão, nem primavera. O nome é Lucas Soares. Tem que respeitar, né? Nada que você fizer vai mudar a minha opinião. Nada mais a me prender o coração. Posso até me arrepender, mas preciso te dizer: eu não quero mais você na minha vida. Eu sei que a dor não vai ser mais forte do que penso. Mas se você, eu tenho que me acostumar. Ah, eu gosto tanto de você, mas eu não consigo esquecer todas as mentiras que você falou. Sobre me amar, isso tinha mesmo que acabar. Antes que você me machucasse mais, antes que meu coração brigasse mais, virei tentina queimar roupa e nunca mais pudesse me entregar a outra alguém. Você nunca me amou, você só mais que chorar. É nossa despedida. Você nunca me amou, você só. Soares! Ei. Lucas, vem pra cá, Lucas. Ei. Chegando muita gente aqui. Então, vamos mandar alô, pessoal, meu filho. Isso, relaxa um pouco. Daqui a pouco tem Jarles pra fazer aquele romantismo. Daqui a pouquinho vem Jarles trazendo a sofrência. Isso. E daqui a pouquinho vem Luana trazendo o piseiro pro pessoal se animar de novo. Lucas, manda aí um alô pra Maria Cecília, lá de Natal, meu filho. Vai, Maria roça. Cecília, todo o pessoal de Natal, um grande beijo pra vocês. Rapaz, são fã clube, Tamo junto. Cezinho e Roberta, tá lembrado, né? Cezinho e Roberta também. Isso. Mais uma doação aí. Tô assistindo aí, acompanhando a live, viu, meu todo filho? Todo pessoal, Cezinho e Roberta, cheiro chegando, pra vocês. A gente chegando e ficando, viu? Bora, Jarley. Alô, ó, a galera também tá em Santa Catarina, meu filho. Tá aí, acompanhando, viu, Lucão? Vamos fazer um aí, Lucas, já. Galera de Santa Catarina, menino. Manda um alô pra eles. O pessoal de Santa Catarina também. Beijão. Cheiro. Vamos ajudar, né, Lucas? Vamos doar, né? Também. Todo o pessoal que tá assistindo pelo amor de Deus. Doem pra gente aqui, ó. Todo o pessoal músico, todo o pessoal da área autônoma. A gente tá precisando demais de sua ajuda. Então, todo o pessoal que tá em casa. Que Deus toque o coração de vocês, vocês façam uma doação bem bacana pra gente distribuir bastante cesta mais básica. Mais uma doação. Chega pra cá, meu filho. Diga aí. Petânia da farmácia. Farmácia Bom Jesus. Isso. R$500? 50, meu filho. R$50. Ela falou assim, eu... Poxa. R$50, Petânia da farmácia. Abração. Vamos chegar, bora. Se você quiser. Minha amiga Jarley agora vai fazer uma pra vocês, tá bom? Puxa pra nós aquela lá, a primeira da sequência dela. Sim, Jarley, vem pra cá. Ô Lucas, a doação do amigo Rubens, né? Rubem Capote? Isso! Galera aí. Meu parceiro Rubem Capote, todo o pessoal, Márcio de Pau dos Céus assistindo a gente. Ei, Lucas. Cheiro, meu parceiro Rubem Capote, Lucas, tá assistindo aí na sua casa. Lucas, ele doou R$100, viu, filho? Eita, tá estribado, ele ajudou com R$100, tá vendo aí? Como assim? Coisa boa, né? Oxe, demais. Capote, parceiro Rubem Capote, viu? Tá aí, ó, todo o pessoal, Massa de Pau dos Cerros. Um cheiro pra vocês. Minha amiga Jarley agora vai cantar uma pra gente. E eu vou ficar aqui só observando ela, né? Vamos lá, Jarley. É aquela lá que o pessoal mais gosta de você cantando, né? Estrela Perdida, galera, claro. Do Boteco Itaipava, Lucas. Todo o pessoal do Boteco Itaipava, meu patrão Rogério. Tamo junto, rapaz. Tamo junto. Todo o pessoal massa do Boteco Itaipava, que tá sempre junto com a gente. Todo o pessoal do Espetinho do nosso amigo Arthur, viu? Com certeza, amiga Verusca. Cheiro. Tamo junto. Bora, Jarley. Pode entrar, Lucas? Oxe, o palco é seu, minha irmã. Vou invadir aqui a live. Chegando! Chegou. Chega, Lucas. Olá, meu povo.
Galera massa, vamos dançar o piseirinho agora. Piseiro, né, Luana? Adoro, adoro. Não pode faltar, não pode faltar. E as doações, Lucas, estão aí em pouco. A todo vapor, né? Graças a Deus. Coisa boa. Chegando muita doação pra gente aqui. Vamos, daqui a pouquinho gente, vamos falar pra vocês, tá bom? Gente, pelo amor de Deus, Deus toque o coração de vocês aí, que vocês doem, façam doação bem bacana pra gente, que a gente tá precisando demais. Sim, parabéns, né? Meu amor, viu? Hoje é seu aniversário. Obrigado, ficou de maior, obrigado. Né, Cleildo Nunes? 18 aninhos agora. Tá de maior. A polícia, cuidado da polícia. Manda alusão toda especial, meu parceiro Renan Magalhães, todo o pessoal do posto Pai Veinho, RM Distribuidora, meu parceiro Renan Magalhães, que é nosso patrocinador oficial forte aí desde sempre. Isso. Rainha do piseiro, hoje Bora. Temos aqui a rainha do piseiro, a rainha do brega, agora ela comanda o piseiro aí, vai, é com você, é com representando você. Representando meu Nordeste, vamos lá. É com você, minha irmã. Chama na moda, sucesso da Luane vem, isso é Luana Freitas. Chama na bota, meu vaqueiro. Freitas, ó, vamos ler os comentários aqui, Luna, que estão falando aqui vamos, da gente. Vamos. Vamos olhar aqui. É, isso é verdade. O trio perfeito. Nós bota pra descer, tem mesmo. Que respeitar, vamos olhar aqui, ó. Tem que respeitar a rainha do piseiro, eita. Dilmara Melo. Bora, Dilmara, amor. Vamos cheiro, lá. Galera de. Amo vocês, tem... Lucas e galera Luana. Galera do RN, Lucas. Aldênia Linhares, oh. Chamando o piseiro. A Jeliciano Gonçalves, Carlos. Fortinelles, rainha do brega aqui, ó. A live tá top, tá o pessoal top, falando. Gente. Minha amiga Sara Lorena tá assistindo a gente também. Um cheiro bem grande, meu amor. Tá mandando um beijo, Lucas, aqui, ó, pra gente. E querido, amiga, pô, vai ter que doar, viu, gente? Ô, vamos gente, doar, vamos ajudar, gente. Todo o pessoal de casa aí que tem mais condição que as outras pessoas. Que Deus toque no coração de vocês, tá bom? Vocês façam doação bem bacana pra gente. Presente. Acabei de receber um presente aqui, ó. Eu vou abrir. O trio perfeito aqui, ó. Bora, Josué. Vai Lucas, abrir agora, Luana, Josué. E Jarley. O trio perfeito aqui. Recebi aqui ó, agora. Ó, Jarley. Tá vendo aí? Todo pessoal massa de Fortaleza. É, cantar parabéns, né, gente? Que é o aniversário dele. Mas, 18. Rapaz, tem mais de...
2.100 pessoas que já acessaram nossa live só hoje. Meu Deus, que mais de 2.100 pessoas aqui no YouTube, tá bom? Um beijo a todo o pessoal, a cada um de vocês. Tem que respeitar, né, Lucas? Tem com que certeza, respeitar. Com certeza. Presente, vamos abrir, gente? Abriu o presente agora, vamos, né? Abrir. Vamos abrir. Tem como focar aqui a câmera? Presente. Tem? Pra gente abrir o presente? Aqui o presente. É, gente, sou muito confundido com o negócio de câmera. Não vou mentir. Então, presente da minha madrinha, que acabou de chegar aqui, a entrega. Vamos rasgar, Lucas, rasga tudo. Vamos. Vai. Cuida. Eita, gente, 18. Eita. Você que está aí doando, vamos doar, gente. Não. Você que não doa ainda. Não tô acreditando nisso, não. Vamos ajudar. E o presente é o quê? Eu não recebi isso, não. Eita, eu não recebi isso, não, né? Lucas. Isso é sério, é? É sério? É real isso? Parabéns. Vamos cantar os parabéns? Gente. A hora é essa. Era o meu sonho de consumo, uma cafeteira dessa. Sempre que eu ia na casa dela, eu me acabava. Eu me acabava no cappuccino, gente. Pelo amor de Deus. Que não era, meu amor? Todo o pessoal massa de Cajazeiras. Tenho certeza que você está assistindo essa live aí na sua casa. Um cheiro bem grande. Muito obrigado pelo presente aqui. Acabou de chegar. Pra você nessa data querida. Muitas vezes. Felicidades, muitos anos de vida, e hoje é dia de festa pra quê? Pra alegrar nossas almas. Parabéns pra você. Madrinha boa, viu? Eu quero saber qual nordestino que não gosta de café. Me diga, não existe. É, gente, você acertou o presente, porque ele chega lá em casa e pede logo café. Tem café aí? Que Nara, se eu não dormir com essa bicha aqui hoje, eu lato, viu? Se eu não dormir com ela agarrado comigo, rapaz. Obrigado demais, gente, pelo presente. Muito feliz. Minha madrinha aqui, o Nara, muito obrigado, meu amor, de coração, viu? Lucas, vamos confirmar junto. Aqui o patrocínio da Tropical Magazine, Marcelo e Dona Joana, muito obrigado mesmo, todo viu? O pessoal da Tropical Magazine, R$100, arrasou. Da Tropical Magazine, eita, cheiro, coisa boa. Cheiro pra loja vocês. Loja Fashion Iraúna, hein, gente? Aberto todos os dias até o meio-dia, Lucas. Vamos lá, em nome de Underline Vai. Telecomunicações, tem que respeitar. Arrocha, meu amor. Muito obrigado, minha amiga Luana. Um cheiro já especial eu volto de novo, você não se livrou de mim. Oxe, fácil. Não. Jamais. Estou aqui, viu, vocês, gente? Vocês já vão ficar aqui o resto da live todo dia junto comigo. E é 5, 6 horas de live. Não se preocupe, não, viu? Gente. Atenção, Lucas. Oi? Mais uma doação? Doação, isso, meu filho. Diga aí pra gente. Eu já tava com saudade de falar em doações, acredita? Ah, eu também, demais. Estão cantando muito aí. Fala, meu aqui, filho. Ó. Meu parceiro Galego da Cibola tá doando mais R$50 pra gente. Vamos pegar Galego da Cibola, Cibola, das melhores qualidades, viu, Lucas? Todo o pessoal de Iraúna, rapaz, quase mais Galego da Cibola. Melhor ponto. E lembrando que está vendendo frutas e verduras fresquinhas pra vocês. Melhor ponto todos não tem, né, Lucas? Todos os dias, tá bom? Todos os dias, até as 13 horas, isso. Tá lá Galego da Cibola vendendo suas frutas e verduras mais fresquinhas de Iraúna, tá bom? Rapaz, agora vamos para os nossos intervalos comerciais. E daqui a pouco a gente vai voltar no novo cenário para vocês. Vamos voltar com nova estrutura para a gente fazer o nosso momento acústico junto com vocês, para a gente beber bastante, tá bom? Então agora vamos lá, nosso momento comercial. E daqui a pouquinho a gente aparece em outro cenário, uma mágica para vocês aí, para a gente fazer mais moda boa para vocês, tá bom? Cheiro, daqui a pouquinho estamos de volta. Olá, meu nome é Lucas Soares. Nem nos nossos piores sonhos imaginaríamos começar 2020 desta forma. O som dos carros, o barulho do comércio, as altas risadas de um povo acostumado a sorrir, mesmo em meio a tanta dificuldade. Agora, deram espaço a um silêncio ensurdecedor, que grita e clama por socorro. Um povo aguerrido, acostumado a lutar em suas labutas diárias. Mas, agora não é hora de lutar, e sim de esperar. Como o sertanejo espera pela chuva, em suas orações, pede a Padre Cícero para a cerca do sertão passar logo. Um povo de fé, na qual suas esperanças movem montanhas, capaz de nos mostrar o caminho da luz.
Talvez essa foi a forma do mundo nos mostrar que caminhamos na direção errada, para nos darmos uma ré e voltarmos ao sentido da vida. Uma ré de recomeço, de reconciliação, de reaproximação familiar. Para que nós nos reapaixonemos pelas coisas simples da vida. Pois tudo passa. E depois que tudo isso passar, aí sim poderemos juntos sorrir e celebrar. Nossa rotina poderá ser a mesma, mas com uma simples diferença. Mais fortes e unidos. Pois lembre-se, o mundo que sonhamos é o resultado das ações que realizamos. Estamos de volta, novo cenário aqui. Vamos fazer algumas modas aqui acústicas para vocês. Que essas aqui, ó, é para maltratar de verdade, viu? Porque se não for para maltratar, a gente nem vem. Vamos fazer aquela lá? Vamos? Puxa o tom para nós aí, vai. Isso aqui é lindo demais, gente. Quem estiver tomando um em casa vai se identificar com essa música aqui, eu tenho certeza. Mais ou menos assim, ó. Ontem te encontrei, você estava tão bonita demais. Parecia até que nada aconteceu. O jeito de quem está feliz, de que está de bem com a vida. Sei lá, mas alguma coisa não me convenceu. E ainda faz de conta que não está nem aí pra mim. Mas você não me engana, sei que você ainda tá afim. Então, por que fazer assim? Você pode ter um tempo pra pensar, uma eternidade pra se arrepender. Tá na cara, dá pra ver no seu olhar. Tô fazendo muita falta pra você. É loucura não ouvir o coração. Desse jeito a gente pede pra sofrer. Eu não quero te ver na solidão. Tô fazendo muita falta pra você. Tô fazendo falta. Tô fazendo falta. Tô fazendo falta. Falta pra você. Tô fazendo falta. Tô fazendo falta. Tô fazendo falta, falta pra você. Vamos fazer mais uma pra galera? Puxa um lá menor pra mim, vai. Essa aqui é linda demais. O pessoal conhece. Dá o tom. E no meu coração só dá você. No meu pensamento e no meu viver. Já invadiu a minha vida, já me dominou. Nem que eu queira esconder. Sem você não posso respirar. É que eu te amo tanto, a minha vida é te amar. Sei que não vou mais conseguir. Não sei o que fazer, nem pra onde ir. Amo você, quero você. Não posso mais viver. Preciso te falar, mas eu sei como dizer. Amo você, quero você. Mas me falta coragem pra te falar o tanto que eu amei. O César Tatiguel. Thank you.
Satanás. Vamos fazer mais uma? Puxa um dó maior pra mim. Um dó maior. Essa aqui é pra matar de verdade, viu? Assim. Sofro, choro por você. Eu nem sei porquê. Acabei de receber dois vídeos aqui no meu WhatsApp. Dois amigos meus. Tem como a gente botar aqui? Oi, Lucas. Oi. Tá ouvindo? Tô ouvindo. Deixa eu falar. Mais uma doação, tá certo? Mais uma doação, coisa boa. Dos remédios, tá? Amiga, dos remédios, vereadora. Isso. Cheiro, meu amor. Ela tá doando R$70, olha que legal. Valor de R$70, amiga, dos remédios. Um cheiro, meu amor, todo especial, tá bom? Valeu. Obrigado dos remédios. Gente, eu vou botar aqui pra reproduzir o vídeo pra vocês. Manda um abraço especial, Lucas, pra Gracinha Make Up, viu? Gracinha Make Up, beijo, meu amor. Tamo junto, cheiro de verdade. Gente, tá doando, tá doando? R$30, tá ajudando. Eita, minha amiga Gracinha Make Up, um cheiro, meu amor. Muito obrigado pela sua doação, viu? É assim, né, Lucas? Um pouco com Deus é muito. Com certeza, já juntou duas, já deu 100. E com isso a gente vai fazendo a live aí pra vocês. Gente, eu vou mostrar um vídeo aqui pra vocês que eu acabei de receber no meu WhatsApp. Vou mostrar aqui na câmera mesmo, viu? Então vocês ajeitam aí bem direitinho. Meu parceiro Genino Alencar acabou de mandar um vídeo aqui pra mim assistindo a live lá na casa dele. Vou reproduzir o vídeo aqui pra vocês, tá bom? Deixa eu tentar aqui, deixa eu botar o som. Deixa eu tentar. Foi? Fala, Lucas! E aí, galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Genini. Tô passando pra mandar um grande abraço pra esse cara, que eu sou super fã, tem um talento foda. E eu tenho a honra de ser amigo dele. Deus te abençoe, meu filho. Parabéns pela live. Parabéns ainda mais pelo seu aniversário. Chuva de bênçãos, vida longa. Quero fazer um pedido. Canta pra mim aí 1 milhão de bocas. Você conhece essa música? Essa música é sucesso. Deus abençoe. Chamo Gi. Receba. Meu parceiro Genini, tamo junto, rapaz. Recebi agora meu WhatsApp, já tava no acústico já, rapaz. Tem que respeitar, assistindo aqui na casa dele. Muito obrigado, meu amigo Genini Alencar. Tamo junto, rapaz. Um abraço todo especial. Você que sempre tá comigo. Infelizmente não pôde estar com a gente aqui hoje, mas é um caso à parte, né? Infelizmente ninguém tá podendo sair de casa. A gente tá aqui pra fazer o bem, né, pra vocês. Então é isso aí. Meu parceiro Genini Alencar, tamo junto. Um abraço todo especial pra você, viu, meu irmão? Deus te abençoe mais e mais, sempre. Vamos fazer mais um pra galera? Lucas. Oi? Manda um. Como é? Espera. Deixa eu escutar aqui. Quem? Léo. Meu parceiro Léo? Da Bela Vista. Eita, todo o pessoal da Bela Vista assistindo a gente. Eita. É porque eu não tô vendo aqui não, mas assim mesmo. Essa aqui é a cara da minha amiga Jarlin. Ei, Jarlin. Jarlin. Vem pra cá cantar essa comigo. Vem. Essa aqui eu vou chamar a Jale, que essa aqui é a cara dela. Cadê o microfone de Jale? Tá ali, ó. Ó, Jale. Pega lá, porque eu não posso pegar, né? Você sabe. Pode ficar do ladinho. Senta aqui. Que ela é pequenininha, senta aqui mais um. Gente, reativar a voz dela aqui. Alguém que tiver com uma mesa de som. Senta
Sem feijão. Gente, quem é que tá na mesa digital, no controle? Não tá aí, não? Então ela vai cantar comigo mesmo. Vai cantar comigo. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela. Disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus planos todo pela janela. Me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brigou comigo. O seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim, como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Morreu dentro dela, ainda vive em mim. Ainda Oi? Vive em mim. Voltou? Sim. Voltou? Agora da minha amiga Daniela Santiago, gente. Minha amiga Daniela Santiago acabou de mandar um vídeo aqui assistindo a live também. Vamos ver o recadinho dela aqui, né? Como é? Microfone? Aqui, meu amor. Troca as pilhas do microfone para ver se pega. Gente, tô aqui, ó, recadinho, amiga Daniela Santiago. Vou tentar reproduzir aqui para vocês. Espero que vocês escutem aí, né? Oi, meus amores, aqui quem tá falando é Daniela Santiago. Tô aparecendo aqui na live do meu amigo Lucas Soares para desejar muito sucesso e pedir para todo mundo que tá assistindo fazer a sua doação para ajudar o próximo. Amigo Daniel Santiago, deixou seu recado aí, né, gente? Então vamos doar. Cheiro, meu amor, tamo junto. Vamos todo mundo fazer a sua doação. Certo, certo. Vou mandar para você agora. Chegou mais vida aqui, mas eu vou mandar para você agora, tudo bem? Vamos fazer mais uma? Puxa para nós essa aí. Eu não tenho culpa de estar te amando, de ficar pensando em você toda hora. Não entendo porquê, deixei acontecer, isso tudo me apavora. Você não tem culpa de eu estar sofrendo. Vai. Você tem namorado, posso até estar errado, mas tem que ser você. É mais o sentimento, é muito mais do que amor. Eu te vejo nos meus sonhos, estou somado com minha dor. Eu me apaixonei pela pessoa errada. Ninguém sabe o quanto que eu estou sofrendo. Sempre que eu vejo ele do seu lado, morro de ciúme, estou enlouquecendo. Eu me apaixonei pela pessoa errada. Ninguém sabe o quanto que eu estou sofrendo. Sempre que eu vejo ele do seu lado, morro de ciúme, estou enlouquecendo. Meu sanfoneiro, bora fazer aquela lá agora do solinho?
aquele solinho lá. Puxa um si menor pra nós. Vai. Que é linda demais, sucesso. Todo o pessoal de casa, canta junto com a gente, vai. Eu quero saber o que sinto por você, de onde vem tanto querer, e eu mesmo sei por que explicar essa paixão. Não sei dizer quando tudo começou, esse caso de amor, só sei que aconteceu. E quando estou em algum lugar, eu não posso ficar sem você. E quando eu faço pra me controlar, eu vou enlouquecer. Fico esperando você ligar, me chamar pra fugir com você pra outro lugar, pra gente se amar, pra gente brincar de viver. Pra outro lugar, pra gente se amar, pra gente brincar de viver. Puxa um lá pra mim, um lá maior pra mim. Tanto que eu te amei, não fala pra mim que nosso amor não foi em vão. Quem errou não sei, jogou fora os nossos sonhos, a nossa relação. Eu só sei que minha vida não tem mais valor sem você, a solidão. Já pensei, eu já me decidi que não tem jeito essa paixão. Então me diz por que você não vem, que esse coração sofre e diz que não, não, não vai, não, não vai, não. Então me diz por que. Esse coração sofre e diz que não, não, não vai, não, não vai, não, não vai embora, não, não, não vai, não, não vai, não, não vai embora, não. Puxa um lá menor agora pra gente, vai. Um lá menor. E nada, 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 e numa noite de estrelas, nós saímos pra passear, de mão dadas, namorados, com vontade e os desejos soltos pelo ar. Era tudo
tudo tão bonito. Um amor só de nós dois, construímos nosso ninho, sem saber que a tempestade chegava depois. Vou lembrar nosso amor para sempre. Vou lembrar pro meu sonho mais bonito te encontrar. Você no meu pensamento vai ficar. Pro meu sonho de amor não acabar. Não acabar. Cadê Luana, hein? Alô, Lucas. Oi? Lucas. Oi? Filê? Oi. Doação, viu? Tô escutando. Doação? Isso. Diga aí, diga aí pra nós. Ó, deixa eu falar pra você. Oi. Gracinha. Gracinha, preste atenção. Gracinha aumentou, viu? Gracinha aumentou a doação dela. Viu? Ah, diga aí. Ela está doando cinquentinha, meu irmão. Doando R$50, amiga Gracinha Make Up. Isso. Um beijo todo especial, meu amor. Ela que faz minha limpeza de pele, ela que faz minha sobrancelha. Um beijo todo especial, minha amiga Gracinha Make Up. Muito obrigado por sua doação. Tenho certeza que vai ajudar muita gente. Lucas, gente. Tem mais, hein? Mais. Nosso patrão, nosso irmão, nosso querido, nosso filho da terra, né? Celso. Nosso parceiro Celso Fernandes. Isso, rapaz. Diga aí. Ele tá doando R$250. E aí? Nosso parceiro Celso, R$250. Muito obrigado, meu parceiro Celso Fernandes. Muito obrigado, de verdade. Tamo junto, viu? Tem mais, viu, Luquinhas? Mais uma, vai. Doutor Marlon Arthur, viu? Doutor Marlon Arthur. Diga aí. Ó, sabe quanto ele tá doando? Tá ajudando quanto, a gente? Quanto, tá ajudando quem tá em casa? Quem vai precisar desse dinheiro aí? R$200. Mais R$200 do lado do nosso parceiro Marlon Arthur. Meu irmãozinho, obrigado, doutor. Muito Marlon obrigado, Arthur. Meu parceiro, meu doutor Marlon Arthur. Gente, desculpa não estar olhando as mensagens de todos vocês, é porque tem muita gente aqui, muita gente mandando mensagem. Muito, meu celular muito tá, mesmo. Tá aqui falhando que não tem como não. Mas minha amiga Thaís Santiago aqui, ó. Todo o pessoal da equipe Sufoca Cantor, né? Sufoca Lucas Soares, Thaísa, Laíris, Wesley, Mirtes, cheiro pra vocês, tá bom? Lucas, então vai distribuindo alô aí, Rio Grande, né? Hoje, com certeza, todo o pessoal do Rio Grande do Norte, todo o pessoal do Ceará. Lembrando, gente, já passamos de 7 mil impressões no nosso canal no YouTube, já passamos de 7 mil impressões na nossa live. Isso é bom demais, bom demais, mais de 7 mil impressões, rapaz, isso é doido. Luana, vou fazer uma, você vai fazer uma do piseiro agora, que o pessoal já tá sentindo sua falta. Já tá assistindo sua falta. Ó, Charlie, estão dizendo que você tá bebendo muito aqui, viu, Charlie? Charlie, você se liga, o povo tá dizendo que você tá bebendo muito na live. Cuidado. Ô, Lucas. Oi? Tá de boa. Ó, a galera tá chegando mais, viu? Tá chegando mais. Tá pensando que acabou? Não, diga aí. Daqui a pouco tem mais doação, né, minha filha? Com certeza. Mas antes disso, meu amigo Luana Freitas vai catar um piseiro pra vocês. E eu vou ali, ó, encher a boquinha um pouquinho, né? Pronto, você vai dar o seu pra ela, o microfone aí, tá certo? Minha amiga Perpétua Salgados, um grande beijo, meu amor. Tamo junto, viu? Muito obrigado pelo seu patrocínio. Top! Um dos melhores salgados de Uiraúna, né? Com certeza, Perpétua Salgados, um dos melhores salgados de Uiraúna região. O que foi que você tá olhando, Luana? Eu tô bonito hoje? Tô? Lucas, vamos mandar uma alô pra Playvest, né? Todo o pessoal da Playvest Modas, exatamente. Isso. Meu parceiro, meu tio Cleilton. Modas. Ajudando também, né, meu filho? Gente, ó, tem gente que tá dizendo aqui que não consegue doar pelo QR Code. QR Code pra quem for doar pro cartão, débito, crédito. Ensina aí, vai. Tem gente que não tá conseguindo doar pelo QR Code, só pôr seu celular aqui. Minha amiga acabou de mandar mensagem aqui, tô vendo aqui, viu? Então, manda uma conta do Brasil. Gente, quem quiser conta pra fazer transferência, tá o contato em cima, 83-9819-9683. A conta Banca do Brasil vai estar lá, só você chamar. Eu vou mandar minha conta para você, você transfere o valor, tá bom? Quem não tá conseguindo doar pelo QR Code é isso. Mas QR Code, para quem tiver cartão de crédito, cartão de débito, só mandar lá, fazer sua doação, mandar o comprovante pra gente, que a gente anuncia seu nome aqui, nome da sua empresa, tá bom?
um cheiro. E ajuda, né, Lucas? Com 10, com 20, com 50, com certeza, qualquer, né, Lucas? Valor, qualquer valor, a gente aceita aqui, tá bom? Como sempre eu falei no começo, não, com Deus é muito, né, meu irmão? Não só dinheiro também, como alimento, isso. Também como máscaras, álcool em gel. Isso. Tudo pro tratamento contra o Covid, a gente tá estamos tá aqui para isso, aqui, né? Tá bom? Pra acolher. Com certeza. Tudo isso que vem das mãos. Meu parceiro Lucas Costa, todo o pessoal lá de Itaú, no meu RN, marcando presença, assistindo com a gente. Galera do Itaú, beijo, RN, beijo, aquele abraço. Beijo. Vamos lá, mais gente aqui, mais gente. Galera tá chegando em peso, viu, Lucas? Todo o pessoal de Pau dos Ferros. Cheiro. Muita gente entrando, meu filho. Não dá para controlar, demais, não. Muita demais, gente. Demais. É muito comentário aqui. Mas a gente agradece o coração. Luana, mandar um alô para Dimas Som. Eita, galera do RN. Um abraço, meus amores. Dimara Mello, um cheiro para você, viu? Eita, eu que comando agora. Então, gente, é o piseirinho, né, gente? Que eu adoro. Eu sou a representação pura aqui do Nordeste, nosso piseiro. Vamos lá, Lucas Soares, solta aí, minha gente, você que não doa ainda, vamos doar, vamos ajudar. Nesse momento que a gente está passando, tudo que você... Oi, meu amor. A rainha do piseiro? Eu sei, vou levantar, vou deixar. Ninguém quer ver você sentada, não, você sabe muito bem que o seu trabalho é em pé. Eu sei, muito tá bem okay? Que o trabalho é em pé, viu? Deixa pois comigo, é. Faz. Vamos ver lá! Chama a nova, Luana! Luna Freitas. A fraquejada começou e o paredão tocando. As meninas tudo me olhando, querendo me conquistar. O celular sai da mão, papo na boca. E o vaqueiro tá com a louca, mas escolha quem vai. O coletante não importa, a gente chama da canhota. A mão e parte, a linha que ganhou. Ô novinha, me escuta, sai logo desse vento. Coisa boa. Olha, minha gente. Tudo que chegou aqui, caiu ela rasa, viu? Cadê Lucas? Chegue, meu amor. Você que está aí. Chegou ele, todo de preto. Lindão. Aniversariante, né? Vamos entregar aqui a ele o microfone. Rapaz, fiquei sabendo agora que nosso parceiro Celso Fernandes acabou de dobrar sua doação. Qual era o valor? Luana ia levando uma queda aqui agora, mas as câmeras não pegaram, de graças a Deus a isso, viu? Que as câmeras estão viradas para cá, porque se tivesse virada para aí, minha filha, você vê. Lucas, pra... diga. 500. Olha, a doação de Celso Fernandes era R$250, ele dobrou para R$500, nosso parceiro Celso Fernandes. Muito obrigado. Todo o pessoal da Eficiência também, empresa meu parceiro Celso Fernandes, todo o pessoal da Eficiência lá de Uiraúna, todo o pessoal da Chácara Bela, a melhor chácara de Uiraúna. Pra cá, Chácara Lucas, ó. Bela. Cheiro pra vocês. Todo mundo. Nosso parceiro Celso Fernandes, isso. Eficiência tem que respeitar a empresa do homem. Chácara Bela tem que respeitar também, viu? Uma das melhores, viu? Uma das melhores de Uiraúna, com certeza. Uma das melhores de Uiraúna é Chácara Bela.
Tem alô, que respeitar. Celso. Meu parceiro Celso Fernandes, um abraço enorme para você. Minha amiga Fernanda também. Um cheiro, minha amiga Fernanda. Muito obrigado, viu? Ela que cedeu a chácara para mim, tá bom? Muito obrigado. A live ia ser lá, inclusive, lá em Uraúna, lá na Chácara Bela, nosso parceiro Celso. Mas, infelizmente, por motivos maiores, não pôde ocorrer lá. A gente veio para cá, para a sede da nossa Underline, querida Underline, provedora de internet, a melhor provedora de internet da região. Tem que respeitar. Underline Telecomunicações. Eita, menina, ela só na corona, tem que respeitar. Ih, tem que respeitar, ó, gente, chegou mais comida aqui, ó, mais comida. As mini pizzas hoje lá você da engorda, Eliana. Viu, Lucas? No seu desejo, você engorda, viu, meu filho? E pior que eu não comi nada ainda hoje, nada. Nada disso aqui eu encostei ainda, viu? Mas encosta, viu? Já eu vou comer quando acabar. Mas tá aqui, ó, gente, perfeita as mini pizzas lá da lá doceria Eliane, lá gostoso, em Uraúna. Eu quero também. Oxi, tem pra todo mundo aqui, não se preocupe. Se não dividir, não, vai dar briga, viu? Não se preocupe não, meu irmão, aqui tem pra todo mundo. Os salgados aqui, ó, maravilhosos, lá do Uraúna também, Perpétua Salgados. Os melhores. Pro pessoal do HDQ Hamburgueria. Rapaz, tem condição de um hambúrguer desse aqui? Não tem, não você tem. É gostoso, hein? Não tem, rapaz. Eu tô os viciado aqui, nesse lanche, Lucas. Os cabos aqui já babaram mil vezes aqui já pra tentar comer esse lanche. Não deixei ainda. Eu não deixei ainda não, rapaz. Deixa tá pra nós dois. Oxe, nós dividimos na hora. Um bicho desse tamanho aqui, dá pra nós dois e ainda sobra. Então, pessoal, ó, minha amiga Leizinha Confeitaria. Um cheiro bem grande, meu amor. Tamo junto. Gente, eu vou fazer mais sucesso para vocês. Boteco Itaipava, Lucão. Olha que legal. Boteco Itaipava também. Boteco Itaipava também. Nosso parceiro não Rogério. Pode faltar, né? Oxe, com certeza. Boteco Itaipava é de lei. Boteco Itaipava é de lei demais. Espetinho do Arthur também tá junto com a gente. Que escareio, rapaz. Que escareio do Arthur também tá junto com a gente. Jamais pode faltar também, né? Deixa eu mandar um beijo pro povo aqui que dá na live. Deixa eu olhar. Gente, já passamos de 8 mil impressões. Já, Rafael? Já passamos de 8 mil impressões aqui, ó. Bom demais. Jarly, vem pra cá. Jarly, agora vai cantar mais uma pra vocês. Como é? Gente, afina o violão aí direitinho, viu? Afina o violão pras próximas acústicas. Chegou, bebê. Agora o negócio é sério. Chama a rainha agora do brega. Agora eu vou conversar baixinho com vocês. Ah, aí sim. Agora pode. Agora nós conversamos baixinho aqui. Agora pode mesmo. O ruído agora vai ser grande. Pode? Negocinho aqui. Acho que aqui tá bom, tá? E aí, Jarly? O que é que o pessoal tá achando da live? Rapaz, só um comentário positivo aqui, graças a Deus, né? A Jarly agora, que tá seguindo carreira solo, não é isso, Jarly? Carreira solo aí, viu? Pra quem não me conhece, se preparem que um negócio vai ser... Quem não conhece, vai conhecer ela agora, né? Jarly Almeida. Vou ficar sentada aqui, bem à vontade. Oxe, fica, minha irmã. A casa vontade, é nossa também. Começa a trazer a casa do meu parceiro André, mas é nossa também, viu, André? Oi. Uma ligação cobrando um alô de quem é? Quem é? Damião dos Santos! Abração todo especial, meu parceiro Damião, Cleone, todo o pessoal lá de Uraúna assistindo a gente, cobrando um alô, viu? E ligaram aqui pra cá, ó. Porque, gente, não tem condição de pegar o celular. Se pegar, aqui é chuva de mensagem, viu, Jarly? Tá, tá impossível hoje. Respeito brega, eu tô aqui sentada já, vem à vontade. É o certo, né? É o certo. Jarly, vamos fazer aquela lá? Qual? Aquela lá. Aquela bem top, não. Ainda não. Aquela lá tem que ter toda uma preparação. Não é só assim, não, rapaz. Aquela ali é foda. Tu tá eu já louco, saí em vários modão ali com o meu violonista. Rapaz, quem não segue a gente no Instagram, porque tem muita gente de fora, né, Jarly? Quem não conhece a gente. Então, nosso Instagram, ó. Meu Instagram é lucassoares.oficial. Já segue lá. O nome dela é Jarly Almeida Oficial. Jarly Almeida com Y, viu? Que eu mudei. Jarly Almeida é Oficial, novo. É? Jarly Almeida Oficial. Jarly Almeida novo, Oficial viu? Com Y, viu, gente? Ela mudou tudo. Tá tudo novo nela agora, viu? Tudo novo. Como é mesmo? Posso puxar a minha música? Bora? Ele sabe, será essa aí? É hora se não sabe. A gente já tocou ela todinha aqui. Já foi. Ah, tem uma na ponta da agulha pra depois dessa. Pronto. Peraí, agora não, viu? Tá tudo certo. É com você, Jarly.
festa de um caso terminado. Ou fala, o outro escuta, e os olhos vão chorando. A lógica de tudo é o desamor que chega depois que um descobre que o outro não se entrega. Quem vai sair a arrumar as coisas, põe na mão, depois que o outro fuma o cigarro na sala. Coração calhaço começa a bater forte. Quem fica não deseja que o outro tenha só. Quem tiver em casa, bebe assim, ó. Longe um do outro, a vida é toda errada. O homem não se importa com a roupa maltratada. E a mulher em crise, quantas vezes chora a dor de ter perdido um grande amor e foi. Mas quando vem a volta, o homem se arruma, faz a barba, lava o carro, se banha e se perfuma. Liga pro amigo que tanto lhe dá força e jura nunca mais vai perder essa moça. Cria se abraçar, amante desobrigado, e põe aquela roupa que agrada o seu amado, e passa a tarde toda cuidando da beleza, jantar à luz de velas e amor. E perto um do outro, a vida é diferente. A solidão dá espaço ao amor que tava ausente. Quem olha não tem jeito de duvidar agora da força da paixão que tem dois corações. E perto um do outro, a vida é toda errada. O homem não se importa com a roupa maltratada. E a mulher em crise, quantas vezes chora a força da paixão que tem. Dois corações e uma história. Respeito brega, bebê! Eu sou sua rainha do brega mais uma vez. E tem que respeitar a minha rainha do brega. Já, tem muita gente assistindo aqui, mandando mensagem falando, mas é muita mensagem, gente, sério, de verdade. Eu vou tentar aqui mandar beijo pra todo mundo. Meu amigo Guilherme Aquitano e todo o pessoal de Mossoró. Um cheiro, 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 todo mundo de Mossoró. Eita, ei, tem um ali já, menina, pra tu. Pois bora, eu tô pronta aqui. O povo já pediu. Agora eu não saio mais daqui, não. Meu parceiro Guilherme Aquitano, todo o pessoal de Mossoró, um abração todo especial, tá? A mãe da minha amiga, Michele, também tá assistindo, né? Maria Antônia, o nome dela, todo o pessoal de Pau dos Céus, não é isso? Não é isso? Não é isso, produção? Não saio mais daqui não, viu, Lucas? Traga a cerveja pra mim, Rafael, traga. Olha aqui, ó, as meninas assistindo a gente também. Adriele, Gerlândia, Jaine. Um cheiro pra vocês, tá bom? Ó, nossas amigas também, Jarly, Tainá, Sabrina, Eduarda. Estão tudo assistindo lá em Uiraúna também. Ah, um abraço, pessoal, viu? Tá? Um cheiro no coração. Um cheiro pra vocês, Tainá, Sabrina, Eduarda. Beijo. Mais alguém, mais alguém, mais alguém, mais alguém? Mãe mandou mensagem pra mim. Cleida, cuide de Jarly, viu? Não vai exagerar na cachaça, não.
Eu disse, hoje eu vou. Hoje no final dessa live eu vou dentro dessa piscina. Ai, gente, pelo amor de Deus, né? Minha amiga Rafaela Pinto também. Um cheiro, meu amor. Minha amiga Perpétua Salgados também tá junto com nós. Deixa eu olhar aqui quem mais. Minha amiga Davinha. Meu parceiro Paulo Chevalier. Eduardo Pinheiro. Meu parceiro Alisson, todo o pessoal massa de Miraúna tá assistindo a gente. Nossa amiga Pitulinha também lá em Natal. Bora, Pitulinha! Pitulinha! Yasmin também, a irmã dela. Rayane também tá nos assistindo. Bora, Vitória! Vitória, Sara Lorena, Lorena. Rapaz, meu amigo Tony Galileu também, todo o pessoal de Souza, rapaz. Tem que respeitar. Tem que respeitar, viu? Todo o pessoal massa de São Paulo assistindo mas a gente. Mas agora esse coronavírus é desgraçado mesmo. Acabou porque com eu tô tudo. Em São João tudo. Do Rio do Peixe e não vou ver minha amiga Sara Lorena. Oxe, ela mandou mensagem pra nós. Cheiro, viu, Sarinha? Cheiro, meu amor. Tamo junto, em breve a gente o irmão dela também, Silas Davis, um abração todo especial. É de Janete, meu amor. Um beijo à mãe deles também, né? Um cheiro todo especial pra vocês. Aqui eu misturo tudo. Gente, é muita gente mandando mensagem aqui no Instagram, sério. Eu bebo tudo. Vamos doar, gente, vamos doar. Sim, vamos, gente, vamos pessoal doar, porque a gente tá precisando aí. Demais, de verdade. A gente tá precisando de muita doação. Então, vamos lá. Como é? Celso Fernandes, mais uma vez, aumentou a doação. Fiquei feliz agora, fiquei feliz. Nosso parceiro Celso Fernandes, R$600, nosso parceiro Celso Fernandes. Muito obrigado, rapaz. Você sabe que eu tenho uma consideração enorme por você. Todo o pessoal massa da Eficiência, da empresa Eficiência lá em Uraúna. Todo o pessoal massa da Chácara Bela também. Um beijo todo especial pra vocês, tá bom? Minha amiga Fernanda, meu amor, Um cheiro bem grande. Muito obrigado por ter disponibilizado a chácara pra gente. Infelizmente não deu certo, né? Mas ela fez a parte dela, né? Com certeza. Todo o pessoal de massa de São Paulo assistindo a gente. É gente mais de São Paulo, não tem condições. Todo o pessoal de Fortaleza também, Jarly. Nosso amigo Matheus Holanda, lá do Matheus Holanda, eita, Matheusinho. Tem que respeitar meu produtor, viu? Vai ser meu produtor, viu? Muito vai ser grande. Mais uma doação anônima aqui de uma cesta básica. Eu não vou dizer quem é. Mas está aqui. Quem é? Mais uma doação. Um abraço também para... Minha amiga doutora Lucrécia, meu amor. Um cheiro bem grande. O que foi que minha amiga Lucrécia doou? R$150, meu amor. Um cheiro. Deus te abençoe. Deus te dê tudo em dobro, tá um bom, meu amor? Um abração para Leógenes e toda a sua família também nos assistindo. Ah, beijo, meu parceiro Leógenes. Minha amiga Jussara também. Leinara, Leonara, Leonardo. Um beijo todo especial para vocês, todo o pessoal Maria massa Capote de Quatro Ferros. Maria Capote também, Maria Capote também, né? Também viu? Tem que respeitar. Tem que respeitar. Irmãzinha mas toda a família Diógenes, um beijo todo especial para vocês. Vocês são muito especial para mim, tá bom? Isaú também assistindo aí, tem claro, que aceitar. Com certeza. Bora só, cantar, só bora? Só gente top. Vamos. Solta aquela lá para nós. Cadê o menino? Tem mais doação? Mas já não é fala, tá vendo, Jarly? Jarly, é com você graças essa. Graças a Deus. Ali, Jarly, ali. Solta. Pausezinho. Isso. Ó, Jarly, vários petiscos pra nós hoje de novo, né? Tem que aceitar. Hoje de novo. Só não vou comer aqui desesperadamente pra não ser passada chamada então, de morta-fome. Então, né? Vão dizer que vocês vieram com fome de pato céu, viu? Foi na outra vez. Na outra live eu cheguei morrendo de fome. Ó, gente, essas mini pizzas maravilhosas aqui, ó, feitas lá na Ladoceria, em Uraúna. Fazem delivery, fazem entrega. Então, top demais. Minha amiga Eliane Pinto, um cheiro bem grande. Muito obrigado, viu? Maravilhosa demais. Todos esses hambúrgueres top que chegaram aqui, já chegaram um monte ali para todo o pessoal da produção, para todo o pessoal da banda. Olha, HDQ Hamburgueria em Uraúna, tem que respeitar. Todo o pessoal da Perpétua Salgados, cheiro, meu amor, cheiro. Pessoal da Lesiana e Confeitaria também tá junto com a gente. Um beijo todo especial, tá bom? Meu parceiro, Galego Bebidas, tem que respeitar o homem, nosso patrocinador oficial do Bebidas hoje foi ele, viu? Galego. Rapaz, pode mandar mais, que hoje a noite tá começando agora, viu? Ei. Tem gin tônica ali, tem 150 BPM. Vou já passar pra outra. Oxi, tu tá aqui doido, não tem né? Ninguém fastidio de bebida não, viu? Oxi, e tem também todo o pessoal lá da cerveja elétrica, viu? Cervejaria elétrica. Já provei elétrica. Também, viu? Muito boa a cerveja. Ó, amanhã tem que ter patrocínio de novo, né? Amanhã. Tem? Amanhã eu tô aqui de novo. Oxi. Eu acho que eu vou me mudar lá pra casa. Amanhã nós vamos beber de novo já. Não sei vou se me não... mudar lá pra sua casa, oxi, viu? Oxi, venha... Tá tudo pronto já, seu quarto já tá arrumado. vamos fazer uma juntos agora? Aquela bora. Lá, aquela lá que eu tinha te pedido até pelo amor de Deus. Quem manda é você, a live é sua. Eu canto tudo, eu já. Como é? A bebida é pra amanhã? Qual? Não, mas amanhã ele tem que patrocinar de novo.
galera e bebidas, o quê? Pode mandar pra nós de novo amanhã, viu? Oxe, eu tô aqui. Nós... onde eu tiver, não pode trocar bebida, vários, não. Ó, vários arroba, vários tudo pra você, viu, galera? Bora. Vamos fazer aquela lá? Mas tem... Rafael, tu bota lá, Rafael, pra mim? Só não aceito sair daqui. Rafael, aqui. Tu bota lá pra mim? É... O nome da música é Chorei no Chão. Bora. Respeito. Ó, Rafael, tá na segunda fileira. Você vai baixando os nominhos ali. O que você acha? Não sei se você vai saber mexer aí no VS. Deixa eu sair aqui de cena um pouquinho. Ai, bebê. Lucas, eu posso ir adiantando uma música aqui enquanto você coloca? Essa música vai pro meu parceiro Matheus Holanda. Pra ele tomar uma cachaça agora. Assim, ó. Diga logo o que te trouxe aqui. Fala que eu tô louco pra saber o que fez você mudar tão de repente. O que te fez pensar na gente? Por que voltou aqui? Fala que você não me esqueceu, que a solidão não doa só a mim. O que fez você mudar seu pensamento? O que tocou seu sentimento? Por que voltou aqui? Eu não posso acreditar nessa mudança, onde a fera vira santa e quer voltar pra mim. Será que foi saudade que te machucou por dentro e te fez por um momento entender de solidão? Será que foi saudade que te fez quebrar a cara? Sou doença que não sara dentro do seu coração. Bora fazer aquela lá. Dá pra beber? Se não der pra beber, diga. Pera aí, deixa eu mandar um beijo aqui pro pessoal que tá tudo se prepara aqui. Prepara que ainda tem mais. Oh, meu Deus. Mais uma doação pra nós, diga aí. Não é banda loba, não, viu, Jarliano? Mas tem que respeitar nós. Viu, Luana? Tá escutando, Luana? Vamos fazer mais uma pra galera. Essa aqui é boa demais. Sucesso, Solange Almeida. Eu postei essa aqui, muita gente enlouqueceu com essa música. O nome dele é Lucas Soares. Todo mundo de casa canta comigo assim, ó. Vai, mas tenha certeza, dessa vez não vou voltar atrás. É só você sair por essa porta e não te quero mais. Não mais. Esse seu jogo sujo comigo não cola mais. Invente uma briguinha sem motivo e com os amigos. Ai, eu não vou ficar em casa enquanto você se distrai. Uma mulher sozinha e carente por aí é perigoso demais. Por isso pense mais. Se for bye bye, não quero mais. Pense um pouco mais. Pense um pouco mais. Eu sou capaz de te deixar, de te esquecer. Agora é com você. Sucesso, minha amiga Solange Almeida. Quando você pega a rajinha, afasta o sofá e em casa vai. Vai. Mas tenha certeza, dessa vez não vou voltar atrás. É só você sair por essa porta e não te quero mais. Não mais. Esse seu jogo sujo comigo não cola mais. Invente uma briguinha sem motivo e com a Jarliana sai. Não vou ficar em casa enquanto você se distrai. Uma mulher sozinha e carente por aí é perigoso demais. Por isso pense mais, pense mais, pense mais. Se for bye bye, não quero mais. Chapa toda, toda. Pense um pouco mais.
Vamos fazer mais uma? Lucas Soares. Sucesso, Mara Pavanelli. Puxa pra nós aí, vai, vai. Essa aqui é top demais, top demais. Todo o pessoal que tá em casa, canta junto comigo mais ou menos assim, vem, vem. Um dia você vai ligar, um dia vai me procurar, um dia você vai saber, vai entender que a mama Ju, que eu, ninguém te amou. Um dia alguém vai perceber que o amor que você dispensou não deu valor. Um dia você vai se arrepender. Sai da minha vida agora de uma vez. Vai, desaparece, nunca mais quero te ver. Vai, sei que teu caminho vai. Mas não esquece que um dia eu te amei como ninguém te amou. Só que você não deu valor. Um dia você vai lembrar, pedindo. Já? Um dia você vai se arrepender. Sai da minha vida agora de uma vez. Nunca mais quero te ver e te entender. Dessa vez é pra valer. Vai, me deixa aqui sozinha, vai. Mas não me esquece que um dia eu te amei como ninguém te amou. Um sucesso pra vocês. Se bora de baú da Samira Show, bora, bora, bora. Puxa pra nós. O nome dele é Lucas Soares. Todo o pessoal que tá aqui junto com nós, um beijo pra vocês. Acima dessas dúvidas, mentiras que um dia encontrei, tu és o melhor desses problemas. E das desgraças, frustrações que um dia já sofri, tu és o melhor desses dilemas. Tu és o erro bom que não pode ser exposto, estabilização normal, é isso que dá gosto. Odeio depender, mas eu descanso contigo, você se te esqueço. De todos os teus erros, o melhor tu és. Todas as ações, a melhor. De todos os amores, tu foste o melhor. Tu és o meu erro bom, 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 bom. Tu és o meu erro bom, bom, bom. Tu és o meu erro bom, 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 bom. Tu és o meu erro bom, bom, bom. Chama, chama. Essa é a sua amiga Samira Show. Mais uma. Pessoal de casa que sabe cantar, vem junto comigo assim, ó. Não faz assim, não me toca, sei que a carne é fraca. Sei que namoramos há algum tempo, mas amor, espera. Tira a mão do meu pescoço, sabe que desse jeito vamos pegar fogo aqui no carro. Tu sabes que eu tenho vontade de fazer aquilo que tu bem sabe. Às vezes a vontade de avisar, não sei como estou aguentando. Tô achando isso que é minha vontade de dizer não. Só quero fazer tudo certo, dando passo a passo. Por isso que vai ter a nossa primeira vez. Vai ser no carro, não pode ser em qualquer esquina, em qualquer beco. Tem que ser algo especial, fora do normal. A nossa primeira vez. Vai ser no carro, não pode ser em qualquer esquina. Tem que ser algo especial, fora do normal. Algo sem igual. Nossa primeira vez, você no carro, não pode ser. Tem que ser algo especial, fora do normal, yeah.
gente. Mais um sucesso pra vocês. Meu parceiro Guilherme Aguitani, tamo junto. Todo pessoal massa de Mossoró. Em nome de Eficiência, tem que respeitar. Meu patrão Celso Fernandes, abração todo especial, meu irmão, tamo junto. Meu parceiro Galego do Crediário. Como é bom te ver, oh menino dono do meu coração. Como é bom sonhar, tu pegando em minha mão, me levando pra outro lugar, pra gente se amar, pra gente se amar. Quanto tempo sem te ver, Pajuê, quanto tempo sem você. As canções que eu te fiz, fiz. Aí sim, aí sim. Uma frase que dizia, agora sim. Me cochineu, dá um cheiro meu. Seu corpo no meu corpo deixa doida eu. Me cochineu, dá um cheiro meu. Me cochineu, dá um cheiro meu. O seu corpo no meu corpo deixa doida eu. Me cochineu, dá um cheiro meu. O nome dele, Lucas Soares. Tem que respeitar. Bom demais, menino. Mais um sucesso pra galera. Pra gente acordar, isso aqui é bom demais. Você sempre perto de mim, está sempre teu lado do início ao fim. Voar na tua asa de imaginação. Deixando com você qualquer canto eu tô. Nada mais importa, só teu amor. Andar rolando na areia daquele mar. Quando quiser, é só me chamar. Onde está? Preciso te ter. Isso pra meu lado. Como te esquecer? Você é o sol que eu sempre sonhei. A minha verdade eu tanto busquei. Eu sinto falta da tua mão, do teu carinho, tua proteção. Sou menina sem você. Eu sou um quarto a vagar, mora tuas ondas, o teu mar. Preciso te encontrar. Você é o sol. A minha verdade, a minha verdade. Eu tanto busquei. Onde está você? E se tá ao meu lado, como te esquecer? Você é o sol. O nome dele, Lucas Soares. Pode milhões de quilômetros separar, mas sempre acabo voltando, vem logo me procurar. Mesmo que fique com outras tentando, sei que ela acaba voltando, vem logo querendo me ver. O nosso amor é como tatuagem, está em nós travado e colado. A mesma voz está no coração. O nosso amor é como tatuagem, está em nós travado e colado. A mesma voz está no coração. Não adianta tentar fugir. Você ama, não adianta. Pois eu nasci pra você, é mim que você ama. O nosso amor é como tatuagem, mas a emoção está no coração. No coração, no coração. O nosso amor é como tatuagem,
as emoções estão no coração. O nosso amor é como tatuagem, está em nós gravado e colado. As emoções estão no coração, comigo não, comigo não. O nosso amor é como tatuagem, as emoções estão no coração. Nosso amor foi marcado por barreiras, enfrentamos mil fronteiras, em nome desse amor. Ei, juntos um pelo outro. Ei, mãe, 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 tô pedindo pra senhora cantar aqui, venha. Eu já falei isso, hein? Quase que, vem, vem cantar essa. Já falei com ela. Não, a senhora, mãe, a senhora. Depois ela, ah, em seguida, Bruno, hein? De mentiras que odeiam nossas vidas, mas nada aí adiantou. A noite, Cleilda, de tudo que a gente passou. Abraço, beijo teu corpo suado. Tens um sono tão profundo que nem sonha que eu estou. Lembrando de nós dois, faria tudo outra vez. Lembrando de nós dois, lembrando desse amor por você, faria tudo outra vez. Obrigada aí a galera que tá em casa, a todo mundo que fez a saudação, a todo mundo que participou, a todo mundo que, né, de qualquer forma nos ajudou. Pessoal que sempre está conosco nessa nossa caminhada, né? E que Deus nos abençoe, que tudo isso logo passe e que a gente volte, né? Porque tá todo mundo com saudade das festas, né? Do nosso repertório gostoso de Lucas, do nosso boteco Itaipava, né? Nosso patrão Rogério, nosso amigo de sempre. Um alô especial para você, né? E para todos, né? Para todas as pessoas que patrocinaram, para todas as pessoas que colaboraram, para a Jarle, que está aqui desde ontem, para nossa Luana Freitas, nossa minha cunhada querida, meu irmão Cleilton, que está em casa. Tem tanta gente para a gente agradecer que a gente nem sabe por onde começar, né? Mas vamos só, a gente só tem a agradecer e pedir a Deus que tudo isso logo passe, que tudo volte logo ao normal e que a gente possa continuar com os shows, com nossas festas e com a alegria de sempre, né? O nome dela é Cleilda Nunes. Ah, é, viu? É o pessoal aí do YouTube aí, tá só pedindo aí pra minha Bruna cantar. Atenção, Bruna, isso mesmo. Mas minha mesmo. Bruna nunca cantou, né? Atenção, nunca, Bruna, nunca vem pra cantou cá, Bruna. Atenção, Bruna, aí, galera do... Aí a gente vai pedir a ajuda da nossa amiga Jarle, que é a... Atenção, Jade. Né, a rainha do brega. Atenção, galera. Pra ajudar a minha Bruninha a cantar com ela, um sucesso dela. Atenção, né? Atenção, Jade. Cadê chega já, pra cá, hein? Mulher. Ah, foi no banheiro. Aqui vai assim, né? Ela foi sorteada, chama ela aí.
Mais doação chegou. Chegou mais doação para mim. Estamos no ar? Oi, então, oi, gente, oi. Chegou mais doação só nesse tempinho, em tempo de 2 minutos que passamos fora. Chegou uma no meu celular aqui, pessoal, tá? Chegou uma pessoal aqui no meu celular. E não da minha amiga Jordana, todo o pessoal massa de São Paulo, todo o pessoal de Foz do Iguaçu. Dou R$100 para a nossa live. Muito obrigado, minha amiga Jordana. De coração, de verdade, muito obrigado, tá bom? Também... Prefeito de Iraúna, segundo Santiago, acabou de fazer sua doação também. Ele preferiu não revelar a quantia, o valor que ele queria doar, mas está aí, ele fez sua doação, ele fez sua parte, tá bom? E também, não poderia deixar de falar também, ó, minha amiga doutora Malu Dantas Sarmento está doando em nome do Veinho Atacarejo e seus colaboradores um vale-compra no valor de R$2.000 em alimentos e álcool em gel, tá bom? Oi. Tá chegando aí? Já tá chegando, chegando. Rapaz, o que foi isso, hein? Tava perdendo tudo isso. Me fala novamente a doação. Ficamos fora 2 minutos. Minha amiga Jordana doou R$100. Isso. Muito obrigado, minha amiga Jordana. Jordana e Juliana. Jordana e Juliana, toda essa massa de São Paulo, incrível. Foz do Iguaçu, essas irmãs aí, ó, que eu adoro respeito, demais. Tem meu respeito, viu, elas? Ah, essas irmãs aí, não é a banda Lobo não, mas tem ninguém que segura a dupla. Elas, viu? Com certeza. Nosso prefeito lá de Iraúna também, segundo Santiago, fez sua doação, fez sua parte. E nossa doutora também, nossa doutora muito especial, minha amiga Malu Dantas Sarmento, doou em nome do Veinho Atacarejo. R$2.000 em vale compras. Eita, e em coisa álcool boa. Em gel. Minha nossa senhora, tô me entendendo. É pra respeitar ou pra não é? É ou não é? Claro que é, né, meu filho? Coisa boa. Estamos aqui demais, pra isso, pra receber e receber. Com certeza, até o fim, com né, certeza, Lucas? Com certeza. Todo mundo que queira fazer sua doação, tem um QR Code aqui embaixo. Você faz sua doação, manda o comprovante pra gente no número que tá aí, tá bom? Que faz pelo cartão de crédito, cartão de débito, sua conta virtual aí. E. Por transferência bancária, por conta caixa, no número que tá aí, Lucas, também. Lucas. Oi? Rapaz, é tanta coisa boa chegando pra gente na nossa live, tá, rapaz? Agora que foi? Eu tô aqui me arrupiando todo, viu, bicho? Diga aí eu o que foi. Eu nunca esperava, assim, porque tá chegando muita coisa boa, as pessoas estão aí a Deus, assistindo, curtindo, a Deus, né? Bom. Você bom demais. Tá trazendo muita esperança pra quem precisa, sabe disso? Graças então, a Deus. Então continua. Se Deus quiser, vamos esperar que tudo isso passe, né, meu filho? Amém, amém. Você tá com saudade dos palcos, não é isso? Demais, demais. É todo mundo tá com saudade de festa, de aglomeração. Que o boteco tem pava lá, tá ligado? Oxi, o boteco tem pava, tá todo mundo quando em Quando eu passo ali, me lembro de quê? Lucas Soares. Tá, só se lembra do povo na pista. Os domingos. Só se lembra do povo na pista, assim, assistindo o show. Rapaz, saudade demais. Bom demais. Mas você tá sendo o cara de Uiraúna que tá trazendo responsabilidade, doações, o pessoal doando, ajudando. E quem tá em casa ajuda, né, Lucas? Ah, com certeza. Seja com 20, com 30. Quem tiver condição pode ajudar com 10, 20, 30, o valor que você puder doar. Isso mesmo, gente, vai. Que foi isso? Derrubaram um negócio aqui. Foi um trovão, foi um raio. Então, quem puder fazer sua doação, pode fazer sua doação aqui pra gente, tá bom? Em vez de só mandar aí, ó, um oi no número, a gente manda a conta para vocês, faz a transferência, manda o comprovante, a gente anuncia aqui sua empresa, tá bom? Manda alusão todo especial, mais uma vez, todo o pessoal lá da Eficiência, todo o pessoal da Chácara Bela, um abraço todo especial para vocês, tá bom? Meu parceiro Celso Fernandes, que fez uma mega doação pra gente aqui também. Gente, vamos falar aqui, ó, da nossa cerveja elétrica, nossa querida cerveja elétrica. Eu tô morrendo de vontade de beber, mas tô esperando acabar Lucas, a live. Lucas, posso colocar um pouquinho? Venha. Deixa eu ir, hein? Dá licença. Venha. Me ajuda aqui, por favor. Rapaz, bota. Vai. Gira. Bota. Vamos cadê? Provar. Cadê o bicho? Aqui, ela. Aqui, como é? Aqui que eu não sei não, que eu não aqui sei não, esquerda, Rafael. Aqui, ó. Que eu não sei não. Isso, vem cá. Ah! Oh! Agora sim tá explicado, chegou. Que eu não sabia. Rapaz, tá a cara do Mickey Shake, viu? Minha que coisa gostosa, Jesus bicho. Jesus do céu. Ximaria, foi? Maria, foi. Deu certo. Olha o milkshake. Ó, tem que respeitar. Elétrica Cervejaria. Todo o pessoal massa de Pau dos Ferros. Pronto. Também tá junto com a gente, Galego Bebidas. Ele que. Galego! Tá aqui junto com a gente hoje, meu parceiro Anderson Galego, todo o pessoal lá de massa lá de Iraúna. Ei, Lucas, ele é ligeiro também. Oxe, o quê? Pediu, chegou. Rubens Capote! Rubens Capote também doou, não foi? Fiquei sabendo. Rapaz, ele ajudou. R$100, Rubens Capote eu também. Eu nunca pensei isso do Capote, mas tá ajudando. Chora, gente, bebê. Vamos lá. Vamos fazer lá? Match shot pra gente? Match shot.
vai! O nome dele é Lucas Soares. Pet Shot, as coleguinhas. Oi, Nenê, Nenê. Que forró que é de casa, canta e canta junto com a gente assim, ó. Sei que não foi coincidência encontrar-me contigo. Talvez tudo isso é o destino. Eu quero dormir de novo em teu peito e depois acordar com teus beijos. Desejo sentido, sonha comigo. Sei que logo estaremos unidos. Esse sorriso travesso que fica comigo. Será que estou colado em tuas mãos? Peço que não me deixe cair. Saiba que eu estou colado em tuas mãos. Oh! Tive um poema, escrevi com minha letra. Tive uma mensagem às 4h40. Tive uma foto jantando em Veneza. Quando estivemos por Fortaleza. E assim me recordo que veio um presente. Meu coração está colado em tuas mãos. Cuidado. Meu coração está colado em tuas mãos. Amiga Michele, um cheiro, meu amor. Todo o pessoal de Pau dos Céus, essa aqui é pra você, viu? Cuidado. Meu coração está colado em tuas mãos. Cuidado, cuidado. O meu coração está colado em tuas mãos. Quer forró, quer dance, chatinho. É dos pra lá e dos pra cá. E vem. Bom demais. Gente, vamos fazer mais um sucesso das coleguinhas, vamos? Aquela lá é linda. Puxa pra nós, vai. É pra dançar minha agarradinha demais. Chama, chama, chama. Eu acho que você chegou e conquistou meu coração. Com o seu jeito atraente, estou em tuas mãos. Me fez deixar de ser criança e me ensinou a amar. Eu sei que não foi fácil, foi difícil pra te receber. Ficar em seus braços e depois sofrer. Mas o quê? Mas você me ensinou que o amor vira solidão. Foi fruto do que você me fez. Mas você me ensinou que o amor vira solidão. Foi fruto do que você me fez. Me deixo livre para amar, amar, amar. Apaguei, deletei da minha mente outra pessoa só por causa de você. Meu amor, meu amor. Amor, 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 amor. E tome shot. Bom demais. Gente, tem mais doação, né? Tem mais doação. Chegou, gente, depois aí, coloca o shot, shot e Vanessa. A sequência de shot do Vanessa aí pra mim. Espetinho do Arthur. Isso. Arthur e Verusca. Isso. Acabou de doar um fardo de flocos de milho, cuscuz. O nosso famoso cuscuz que a gente ama, que a gente cuscuz, adora. Cuscuz, o melhor, bicho. Oxe, todo o pessoal lá do espetinho do Arthur, o muito Nordeste, obrigado. O Nordeste ama o quê? O cuscuz, né? Oxe, tem que respeitar. Pronto, amanhã muito vai bem. Arrumar sua pizza e amanhã eu vou lá comer a pizza. Se você me achar, lhe dou um prêmio amanhã. Eu vou falar com ele, você tá ficando louco, é? Ah, rapaz, bora fazer mais sucesso pra galera, vamos? Vamos embora. Obrigado de coração a todo o pessoal do espetinho do Arthur, Mega Verusco, meu parceiro Arthur. Verusco de coração. É minha prima ainda, é minha prima. É, família sua, né, rapaz? Eu quero a banda da pizza, então. Gente, arruma um pouquinho de água pra mim, que eu tô morrendo de sede. Ah, vamos. O Lucas, bora. Oi. Vamos lá fazer mais sucesso pra galera? HDQ, Siltz, né? Siltz, meu parceiro Siltz, HDQ, tem que respeitar demais o homem, lanche, menino. O lanche viciante, poxa, bicho. Não, ali, meu filho, se for todo dia, ó. Menino, minha noiva é bolso, toda semana, o bicho. O bolso, vai embora, vai. Ei, bicho, em nome de Playvest Modas, eu uso e recomendo Playvest Modas. Tem que respeitar. Playvest.
Tami Sex Shop. Tami Sex Shop, tem que respeitar. Com garapunga, né? Vamos lá, vamos lá. Tá faltando. Pronto. Juscelio Piau, a doação, né? Foi R$50. R$50 aí, Lucas. Juscelio Piau. Ajuda bastante, né? Demais. Demais, bicho. Puxa pra nós aquele shotzinho bem gostoso. Vai. Lucas Soares. É Lucas Soares. Pessoal de casa. Eu nunca fui do tipo que se apaixonava assim. Eu não sabia que o amor mandava tanto em mim. Eu não pensava que eu seria um sonho de alguém. Agora em meu coração falta o seu. Falta essa paixão. O mundo caiu no instante que eu me vi. Eu não me toquei, eu só acreditei. E o amor fosse fácil de se esquecer. Eu errei. Eu tenho tanta saudade de vocês. Júnior, puxa pra nós, vá. Lucas Soares. O nome dele, Lucas Soares. Assim, ó. A noite cai, o frio desce, mas aqui dentro predomina esse amor que me aquece. Isso é gelo, não é nada. A noite cai, é água e gelo. Não, pelo gelo, não faço isso, vamos. Ó, normal, normal. Coração, é mesmo, é sério, você tá certo. Passa um inverno,